São José de Mipibu, Rio Grande do Norte. Essa é a Web Rádio Rebouças, do grupo RP Mídia. Você está ouvindo a Web Rádio Rebouças, a rádio da cultura e da notícia. A partir de agora, fique com as principais notícias para começar o seu dia muito bem informado. Está no ar, RB News, aqui na sua Web Rádio Rebouça. Bom dia, hoje, sexta-feira, dia 7 de outubro de 2022. Está começando agora o RB News, seu noticiário matinal. Toda segunda, quarta e sexta, eu, Fran Moura, juntamente com Emerson Santos, Rafael Lima e Júnior Rebouças, estamos aqui para deixar você muito bem informado. Bom dia, galã! Bom dia, Fran, bom dia, Rafael, bom dia, Juninho, você, web espectador e também você, ouvinte, né, da nossa rádio Rebouças, e você que está na escuta também, na audiência da nossa TV Web Rebouças. Sejam bem-vindos, porque sextou, como diz Juninho, né? Sexta-feira, feriado vem aí, só coisa boa e muita notícia importante para você a partir de agora. Fica ligadinho conosco e você vai ficar interagindo também com as nossas participações e nos ajudando a fazer o nosso jornal, que é feito com independência para você. E vamos de tempo e temperatura na terra do Barão de Mipibu. Nesse momento está fazendo 27 graus aqui e diz que o tempo está nublado. Realmente hoje deu um chuvisquinho, né? E a sensação térmica lá fora é de 26 graus, mas aqui está 0 grau dentro do estúdio. Vamos para o resumão de notícias. O FRN e FRN repudiam cortes na educação. O FESA diz que não terá prejuízos. Parlamentares do Rio Grande do Norte condenam cortes, inimigo da educação. Outubro Rosa. Grupos de apoio oferecem suporte essencial para pacientes. SESC-RN leva ações para todo o estado. Nobel da Paz premia ações pela democracia na Rússia, Ucrânia e Belarus. Vencedor do Nobel está preso e sem julgamento na Belarus. Fala de Bolsonaro sobre o Nordeste pode custar caro, diz colunista. Frente fria provoca chuva forte no centro-oeste e sudeste do Brasil. Universidades federais do Rio de Janeiro podem fechar as portas, alertam reitores. Horário eleitoral volta hoje, veja o horário do segundo turno. PL de Bolsonaro é o partido com mais deputados no Nordeste. Justiça de São Paulo interroga Paulo Cupertino pela primeira vez nesta sexta-feira. E sextou, Emerson, e vamos de interatividade logo, Emerson. Começa cedo aqui, já Maria Lucineide, que mal a gente entrou, Lucineide já estava lá. Obrigada, Maria Lucineide, pela sua participação. Parabéns e muito sucesso. Obrigada. Quem faz o sucesso aqui são vocês. E mande notícias da sua rua, informação do seu bairro, da sua comunidade.
seja nosso parceiro. E hoje, vou deixar para você a primeira notícia. Eu tô legal hoje, Emerson. Eu tô em clima de sexta-feira. Hoje eu tô zen, sabe? Tá assim? Bem relaxado, né? Tô relax. Muito bem. Agora são 7 horas e 49 minutos, virou agora. Governadora do RN terá minoria na Assembleia e bancada federal. Os resultados das urnas nas eleições para o Legislativo favoreceram amplamente a oposição com as eleições de 15 deputados estaduais oposicionista de uma bancada de 24 cadeiras na Assembleia Legislativa do Rio Grande do Norte, enquanto são 9 os deputados eleitos e reeleitos que apoiam a governadora Fátima Bezerra do PT. As eleições de domingo, dia 2, também revelaram que a governadora Fátima Bezerra poderá ter dificuldades em defender projetos de seu interesse no Congresso Nacional, vez que o seu partido, o PT, elegeu apenas 2 deputados federais, a reeleita Natália Bonavides e Fernando Mineiro, e passará a contar apenas com o apoio da senadora Zenaide Maia do PROS, na Câmara Alta do país, em função do senador Jean Paul Prats, do PT, não ter disputado a reeleição. Em contrapartida, a oposição contará em Brasília com 8 parlamentares, os reeleitos deputados federais João Maia e General Girão, do PL, e Benes Leocádio, do União Brasil, e os 9 deputados federais, Robson Faria e Sargento Gonçalves, do PL, o vereador natalense Paulo Freire, do União Brasil, e ainda o senador eleito Rogério Marinho, do PL, que toma a vaga de Prats, e o senador Estives Valentim, do Podemos. Bom, o que a gente espera de toda essa conjuntura política que foi formada depois de domingo, dia 2, é que o beneficiário de tudo isso não seja os bossos desses que foram eleitos, e sim os eleitores, ou seja, nós que elegemos um dessas figuras, um desses candidatos, que eles possam ver primeiramente o interesse do nosso Rio Grande do Norte, aquilo que for bom para nós, que eles possam aprovar e que essas picuinhas partidárias tenham passado e acabado no último domingo, dia 2. Esse é o desejo do povo norte rio-grandense. São 7 horas e 48 minutos. Estamos ao vivo com o RB News. Hoje é sexta-feira, a gente assim, todo mundo relaxado aqui. Rafael ali com o tupetezinho dele. Tá ficando de bigodinho, prestou atenção, Emerson? E aqui quer mandar um alô especial pro nosso amigo André, o cara que faz o café da galera aqui. André, um cheirinho para você. E vamos de notícias. Rogério Marinho poderá voltar para o Ministério de Bolsonaro nos próximos dias. Mal se elegeu senador da República pelo Rio Grande do Norte, Rogério Marinho já foi convidado para reassumir o Ministério do Desenvolvimento Regional, onde deve ficar até dezembro, perto de sua diplomação como senador. O assunto já vazou na Federação dos Municípios do Rio Grande do Norte, a FEMURNE, onde aliados do prefeito Babá Pereira de São Tomé estão comemorando. A volta do Potiguar ao Ministério do Desenvolvimento tem como estratégia a conquista do Nordeste para o bolsonarismo. O Nordeste é um reduto eleitoral da esquerda. No primeiro turno, Lula do PT venceu nos 9 estados da região no primeiro turno. Nessa corrida rumo à conquista do Nordeste, a ideia é pelo menos diminuir a grande vantagem de Lula sobre o capitão presidente. A ideia de crescer no Nordeste será articulada por Rogério Marinho, que de novo vai usar a estrutura como ministro do Desenvolvimento Regional. Rogério vai retornar o programa de ação para o Nordeste para alavancar a popularidade e ter um trunfo para a aproximação dos prefeitos das mais de 1.700 cidades nordestinas. Rogério Marinho vai liderar um plano de investimento em infraestrutura de grande impacto social, baseado em água, moradia, saneamento e melhorias urbanas, e que atinge em cheio um eleitorado que vota de acordo com as benesses recebidas do governo. Eu discordo dessa matéria aqui. O povo está ficando esperto, viu, Emerson? Verdade. E você veja que aqui no Nordeste, se fosse pelo povo nordestino, o presidente teria sido Lula e teria sido eleito no primeiro turno, assim como ocorreu aqui em São José de Mipibu, onde Lula teve uma votação expressiva. E isso mostra e desmoralizou os políticos
de São José de Mipibu, viu, Emerson? Diga-se de passagem que o voto para Lula foi um voto espontâneo, não foi voto de articulação de político A nem B. O povo votou porque realmente queria votar. Então, parem de querer atribuir os votos que Lula teve a A, a B, a C, porque o povo votou em Lula, porque o povo queria mudar o Brasil. Mesmo o povo sendo beneficiado com um aumento de auxílio, disso, aquilo, outro, mas o povo está com os pés no chão e sabe que tudo aquilo foi um interesse político, né? Como que pode acontecer daqui para lá? Daqui para o dia 30 pode acontecer aumento de muita coisa, né? Muitos benefícios para a população. Inclusive mas a gasolina baixar mais um pouco. É verdade. O povo já está esperto, sabe que isso é tudo trunfo político e isso não pode acontecer. Muito bem, agora são 7 horas e 54 minutos. Vamos de mais informação. RN é o estado do Nordeste com maior taxa de câncer de mama. Estamos vivendo o mês de outubro, o mês rosa de combate ao câncer de mama. O mês de outubro, que pinta o calendário de rosa com o símbolo da campanha de combate ao câncer de mama, chegou com dados desanimadores para o Rio Grande do Norte. Segundo dados estimados pelo Instituto Nacional de Câncer, o INCA, para 2022, o estado tem a maior taxa bruta de incidência da doença na região Nordeste, com 61,85 casos para cada 100 mil mulheres, seguido pelo Ceará, com 53,35, Paraíba, com 52,93 e Pernambuco, com 47,86. A nível nacional, o câncer de mama é também o mais incidente em mulheres de todas as regiões, com as taxas mais altas nas regiões Sul e Sudeste, quando desconsiderados os tumores de pele e não melanoma. O sinal de alerta começa a soar mais alto quanto mais as mulheres se aproximam dos 50 anos de idade. Então, mulheres, previnam-se, amem-se primeiro, para depois amar filhos e esposos. São 7 horas e 53 minutos. Estamos ao vivo aqui pela TV Rebouças, Rádio Rebouças, a rádio da cultura e da notícia, né, Emerson? Verdade. E vamos de política. O único que pode unificar o país é Lula, afirma Fernando Mineiro. O deputado federal eleito Fernando Mineiro está otimista em relação à eleição de Lula no segundo turno da corrida presidencial da República Federativa do Brasil, marcada para o próximo dia 30. Na avaliação dele, os 6,2 milhões de votos de diferença em relação a Jair Bolsonaro do PL, registrado nas urnas no domingo dia 2, deixam Lula cada vez mais perto de voltar a ocupar a cadeira do Palácio do Planalto. Abre aspas. Mês de outubro vai ser o mês que nós vamos tirar o grito da garganta. Faltou pouquinho. 1,26% dos votos para a gente ganhar as eleições. O nosso povo está batalhando para isso, para conquistar 1,6% dos votos para ganharmos as eleições e ampliar. Teve muita gente, por exemplo, que se absteve ou votou nulo ou em branco. Outras pessoas votaram no Ciro e na Simone Tebet. Então, nós temos que conquistar essas pessoas. Estou convencido que nós vamos vencer as eleições no dia 30 de outubro. Derrotamos Bolsonaro no dia 2 de outubro e vamos derrotar de novo. Serão duas derrotas, fecha aspas. Esta é a fala de Fernando Mineiro, deputado federal do PT do Rio Grande do Norte. Muito bem, vamos de informações aqui do nosso estado. Festa do Boi será aberta amanhã, dia 8, e promete edição histórica com recorde de público. Olha só que interessante. Uma sexagenária cheia de energia e com fôlego para seguir sua trajetória de sucesso ainda por muitos anos. Assim, é a tradicional Festa do Boi, que este ano chega em a emblemática 60 edição, com a expectativa de quebrar recorde de público e negócios. O evento deve movimentar 65 milhões em negócios e atrair cerca de 500 mil visitantes, que irão circular pelos 300 estandes montados no Parque Aristófane Fernandes em Parnamirim. Durante os seus 8 dias de festa,
com realização da Associação Norte Rio Grandense de Criadores, a Norte, e do Governo do Estado, por meio da Secretaria de Estado da Agricultura, da Pecuária e da Pesca, a SAP, SEBRAE e Prefeitura de Parnamirim. A Festa do Boi 2022 será oficialmente aberta em uma solenidade especial marcada para amanhã, às 17 horas, e segue até o próximo dia 15 de outubro. Oficialmente denominada de Exposição de Animais, Máquinas e Equipamentos Agrícolas do Rio Grande do Norte, a Festa do Boi 2022 retorna este ano pela primeira vez com força total após a pandemia de Covid-19, que a obrigou a realizar uma edição virtual em 2020 e outra com uma série de restrições de público no ano passado. Iremos realizar a maior Festa do Boi da história, não tenho dúvidas disso, afirma o presidente da ANORTE, Marcelo Passos. Este ano, mais uma vez, o acesso aos shows musicais será gratuito para quem pagar pela entrada no parque, que custa R$ 10,00, ou estacionamento, que vai custar R$ 25,00. Por terem caráter beneficente, eles apenas pedirão ao público a doação de 1 quilo de alimento não perecível. Os alimentos arrecadados serão entregues à instituição DOI de Parnamirim, que atende pessoas carentes do município. Olha aí, é uma boa pedida para a partir de amanhã. De amanhã até o outro sábado, dia 15, a tradicional Festa do Boi. São 7 horas e 57 minutos. Aqui a gente vai de interatividade e a gente vai falar de Auxílio Brasil. Aqui a Maria Lucineide colocou um comentário aqui, a nossa telespectadora. Eu me senti como uma palhaça em relação a esse empréstimo do Auxílio Brasil, onde ficam mudando datas. É isso aí. Eu acredito que tudo isso se deve ao fato de estarmos num período de campanha, viu, Lucineide? E aí eles vão postergando, que é para ver se consegue ganhar o voto do povo. Mas é isso aí, está aqui a insatisfação de Lucineide registrada em relação aos empréstimos do Auxílio Brasil. Agora vamos colocar o site da rádio. Se você quer ouvir a nossa rádio 24 horas no ar, você digita lá www.webrebocas.com.br e clica lá em cima no alto, no playzinho lá, e vai ouvir toda a nossa programação. Nós estamos no ar 24 horas. É a única rádio aqui da região que fica 24 horas no ar. E agora nós temos uma programação nova, né? Nós temos às 9 horas o Jornal da Manhã na Rádio Rebouças. Às 15 horas nós temos o Jornal da Tarde. E às 18 horas o Jornal da Noite. Todos esses jornais são em parceria com a FM Executivo de Nízia Floresta, a 87,9. E o nosso parceiro é o Souza Júnior, grande comunicador radialista de Nízia Floresta. Então, fique antenado, após o nosso jornal, às 9 horas, após o RB News, nós temos o Jornal da Manhã, às 9, às 15 horas, o Jornal da Tarde, e às 18 horas, o Jornal da Noite. A Rádio Rebouças é a rádio da cultura e da notícia, literalmente, com 3 jornais, 4, né? Porque ainda tem a gente, né? Verdade. Emerson, vou deixar para você. Muito bem, 8 horas e 12 minutos. Vacinação contra pólio no RN segue com baixa adesão. Com 61,90% do público-alvo vacinado contra a poliomielite até esta quinta-feira, dia 6, o índice de imunização para a doença segue abaixo da meta do Ministério da Saúde, que é de 95%, e preocupa as autoridades no país. Um caso suspeito é investigado no Pará. No Rio Grande do Norte, os índices da cobertura vacinal também seguem baixos. De acordo com a plataforma RN Mais Vacina, 99.761 crianças foram imunizadas no estado até esta quinta-feira, até ontem. Em Natal, foram 12.136 crianças. Os números correspondem, respectivamente, a 53% e 29% do público-alvo a receber a proteção. As Secretarias de Saúde do Estado e da Capital, SESAP, e a Secretaria Municipal de Natal informaram que não há casos suspeitos da doença.
A pasta municipal prorrogou o calendário de imunização para este mês de outubro. A campanha do Ministério da Saúde se encerrou no dia 30 de setembro. Prorrogamos a vacinação contra a polio dentro desse mês de outubro. Em Natal, informou a Secretaria de Saúde. Então, você, pai, mãe, vacine seus filhos. É interessante e é importante para o crescimento deles. São 8 horas e 1 minuto. Agora nós vamos chamar a participação do jornalista Carlos Barbosa. Carlos, é com você. Olá, amigos e amigas. Bolsonaro cometeu mais uma de suas aberrações. Além de costumeiramente atacar os nordestinos, chamando de cabeça grande, cabeçudo, arataca e pau de arara, Bolsonaro agora disse nas redes sociais que a expressiva votação de Lula no Nordeste no primeiro turno deveu-se ao alto índice de analfabetismo. Ou seja, Bolsonaro disse que o nordestino não está preparado para votar porque é analfabeto. Obrigada, Carlos Barbosa, pela sua participação. São 8 horas e 3 minutos. E ontem veicularam nas redes sociais, nas mídias aí, que estava tendo grandes ocorrências na capital potiguar. E agora a gente vai dizer o que foi realmente fato e o que foi fake nas ocorrências da última quinta-feira na nossa capital natal. Após confirmações do secretário de comunicação do governo, jornalista Daniel Cabral, notícias publicadas tanto em veículos quanto em redes sociais e confirmar com os órgãos de segurança do Estado. A jornalista Thaisa Galvão fez uma lista dos acontecimentos que foram fato ou que não ocorreram na última quinta-feira em Natal, né? E foi agitada, né? Diante das informações mentirosas que foram divulgadas nas redes sociais. Então, o que foi verdade? Assalto em parada de ônibus na via costeira, confirmado, e os bandidos foram presos. Assalto próximo ao hospital Onofre Lopes, confirmado. Latrocínio em Lagoa Seca, confirmado. Bandidos mataram o empresário de pipa e levaram o carro dele. Assalto a ônibus, confirmado. Bandidos desviaram um ônibus na Zona Norte e assaltaram os passageiros. Agora vamos para os fakes. Arrastão na UNP, falso. Homicídio em Parnamirim, falso. Arrastão na rua Campos Salles, falso. Arrastão no Natal Shopping, falso. Assalto a um guarda do IFRN das Rocas, falso. Arrastão nas barracas da Praia do Meio, movimentação por causa da presença da polícia, foi por causa da perseguição da polícia a um suspeito. Nada de arrastão. Então não procede a história que teve arrastão na Praia do Meio. Arrastão nas paradas e arredores da UFRN também foi falso. Arrastão a carro pegando fogo nas rocas, falso. Homicídio em Felipe Camarão, isso aí houve, foi confirmado. Os bandidos invadiram o comércio e mataram o proprietário. Arrastão na Praça do Disco, em Ponta Negra, não procede. Arrastão no Grau Técnico, em São Gonçalo, também foi falso. E assalto a estudantes na Tomás Landim, em Ingapó, aí sim, confirmado, com informações da blogueira Thaisa Galvão. Então aí, gente, vamos parar de estar divulgando. Às vezes você nem escuta o resto da informação e já sai repassando. O nosso país, o nosso estado, a nossa cidade, tudo já está tão violento e a gente ainda fica divulgando cada vez mais essas violências. Então, antes de divulgar, se certifique se realmente aquilo aconteceu. E a gente lembra, viu, Fran, que terrorismo não é só você se amarrar uma arma de bomba e explodir, não. Terrorismo também é você divulgar informação incorreta, certo? Muito bem, vamos à notícia da economia.
Cesta básica cai 0,52% no mês de setembro em Natal. A cesta básica de alimentos em Natal apresentou redução de 0,52% no mês de setembro em relação a agosto. Na capital do estado, o custo com a alimentação por pessoa foi de R$ 550,51. Para uma família constituída por 4 pessoas, esse valor alcançou R$ 2.202,04. Se essa quantia fossem adicionados aos gastos com vestuário, despesas pessoais, transporte e etc., o custo total seria de R$ 6.790,26. Os dados são do Instituto de Desenvolvimento Sustentável e Meio Ambiente, o IDEMA. O nosso salário realmente está muito abaixo de tudo isso. Só não passamos fome porque a gente se vira nos 30. São 8 horas e 7 minutos. Tem interatividade aí, Emerson? Você está vendo alguma coisa? Minha amiga Beth Mendes, né? A mais recente aqui. Beth Mendes mandou um abraço e um bom dia a todos nós. Bom dia, viu, Betinha? É, Rafael, você quer vir com esportes ou vamos chamar Juninho? Então vamos chamar o chefe. Júnior Rebouças, é com você. Depois a gente passa no RH, tá bom? Júnior. Bom dia, você que acompanha a TV Rebouças, a Rádio Rebouças, através do RB News. Bom dia para essa bancada maravilhosa, Fran Moura, Emerson Santos, Rafael Lima. Estou chegando hoje com uma notícia que achei interessante aqui, dando uma pesquisada, dando uma olhada, achei interessante. E o título é 5 explicações para situações que parecem inexplicáveis nas eleições de 2022. Uma coisa é certa, as eleições gerais desse ano geraram opiniões controversas. Por um lado, comemoramos um Congresso Nacional com duas mulheres trans, com lideranças indígenas e representantes de minorias que levaram um sopro de modernidade para um ambiente que parece parado no tempo. Por outro lado, vimos o mesmo Congresso ser fortalecido com a eleição de candidatos que aparentemente deveriam se manter bem longe daquela casa ou de qualquer cargo político. Por isso, separamos hoje algumas explicações para o porquê aparentemente inexplicáveis terem acontecido. A questão religiosa, número 1. A eleição de personagens como Damaris Alves para o Senado pega carona em uma população muitas vezes esquecida pelos principais candidatos a presidente da República, a evangélica. Pastora, Damaris tem uma conexão forte com esse público. E muitos dos valores que ela defende abertamente desde a época do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos são também defendidos por parte dessa população. A questão é de identificação e alinhamento com o jeito de pensar. Aquele candidato que esquecer esse detalhe fatalmente estará em desvantagem, né? Essa é uma opinião bem pessoal. Não voto em ladrão, número 2. A visão do Partido dos Trabalhadores pela oposição não é das melhores. Ainda tem muita gente que acredita e navega na narrativa de que o partido é corrupto, que seus candidatos são, entre aspas, ladrões. Um dos principais argumentos a esse respeito é justamente a prisão do candidato e ex-presidente Luiz Inácio da Silva em 2018. Lula acabou sendo solto depois de 580 dias na prisão, mas ele não foi inocentado exatamente. Acontece que a prisão do ex-presidente quebrou algumas regras tradicionais defendidas pela justiça brasileira, a começar pelo posicionamento de Moro, que foi considerado como parcial no julgamento e acabou perdendo o magistrado. Defensores da Justiça, 3. Pegando o gancho no caso Lula, já temos uma explicação do porquê alguns candidatos tão conectados com o atual presidente Jair Bolsonaro ganharam as eleições para o Congresso Nacional.
Eles foram pintados pelo bolsonarismo como defensores da justiça, da moral e dos costumes brasileiros. Moral e costumes, diga-se de passagem, que atende apenas a uma minoria privilegiada em um desejo de manter o seu status de privilégio. O próprio Moro, né, ele surfou nessa onda e se tornou muito popular entre o público conservador por ser considerado, e aí abre aspas, um herói da Lava Jato. O tal voto envergonhado, número 4. Para ser sincero, nem sempre a gente se sente confortável, né, para falar sobre o nosso voto, falar a verdade sobre o que se pensa. Nas eleições desse ano, esse cenário ficou muito claro. O quanto as pessoas muitas vezes falam uma coisa, mas fazem outra quando estão diante da urna eletrônica. Uma hipótese muito levantada foi a de que eleitores de Bolsonaro, na verdade, falaram que votariam para Lula nas pesquisas de intenção de voto. Outra foi que as pessoas se abstiveram de comentar o assunto por medo do que os outros falariam. E também da violência, né? Mas esses já estavam com seus candidatos escolhidos. E por último, polarização sim. É o bem contra o mal. O que o discurso de extrema-direita tem defendido é uma visão dual de nossa política, né? Nós contra eles, a luz versus a escuridão, o bem contra o mal. E, meu povo, ao observarmos o discurso desses políticos, muitas vezes eles, né, representados pelo próprio capitão Bolsonaro, fica fácil percebermos como ele leva essa ideia para o público de um jeito simples, né? De um jeito bem, eu diria, de entender facilmente. E nisso, né, as mais de 700 mil mortes por Covid, o desmatamento recorde da Amazônia, os orçamentos secretos, a compra de imóveis em dinheiro vivo, as acusações de toda a ordem, de tortura, de até de estupro, são deixadas de lado em nome de um suposto herói frente a um suposto vilão. Eu diria que é a truculência, né? A discriminação, a violência contra a democracia. Eu sou Júnior Rebouças. E essa é minha opinião. Obrigada, Juninho, pela sua participação. E a gente vai continuar tratando aqui de eleições. Antes disso, eu quero mandar um alô também. Bete continua aqui, Lucineide. A Lucineide fez um comentário aí, ela colocou... Tudo isso se deu devido ao Lagartixa que foi eleito, né, em relação à violência na capital, segundo a nossa telespectadora Lucineide. Bete Mendes, Ítalo e Bertoldo Marx, um abraço para vocês e obrigada pela audiência aí. E vamos falar de calendário eleitoral, viu, Emerson? Eu passo já a bolinha para você, muito tá bom? Bem. Bota aí, Rafael, eu vou colocar esse cara aí. Ele desde o início do mês que ele anda com umas coisinhas de rosa, assim. Ainda é alusivo ao outubro rosa, né? Ele tá apenas começando, vem novidades por aí, viu? E ele tira a barba todo dia, o cara, meu irmão, que coisa! E vamos lá, a gente tá com audiência muito boa hoje. Obrigada a vocês, viu? Permaneçam conosco para permanecer, para continuar bem informado. Prazo para justificar a ausência nas urnas. Você que não votou no primeiro turno, você pode votar no segundo turno e somente após a votação do dia 30, você vai lá fazer a sua justificativa porque não pôde votar no primeiro turno. Bom, a gente vai aqui conferir as datas, algumas datas importantes que antecedem o dia da votação. Faltam 22 dias, 22 horas e 44 minutos e 5 segundos para o segundo turno, viu? Eita, que contagem! Contagem regressiva. Então, vamos lá. Hoje, sexta-feira, dia 7, a partir de hoje, até 28 de outubro,
será veiculada propaganda eleitoral gratuita no rádio e na televisão relativa ao segundo turno. Dia 15 de outubro, 15 dias antes das eleições, data a partir da qual nenhum candidato poderá ser detido ou preso, salvo no caso de flagrante de delito. Dia 24 de outubro, último dia para o registro de pesquisas de opinião pública realizadas em data anterior ao dia das eleições, relativas ao segundo turno ou aos respectivos candidatos para divulgação no dia das eleições. No dia 25, 5 dias antes das eleições, nenhum eleitor poderá ser preso ou detido, salvo em flagrante de delito ou em virtude de sentença criminal condenatória por crime inafiançável ou por desrespeito a salvo conduto. No dia 25 de outubro, data a partir da qual o material da propaganda eleitoral gratuito deverá ser retirado das emissoras. Dia 27, 3 dias antes das eleições, último dia para propaganda política mediante reuniões públicas ou promoção de comícios ou utilização de aparelhagem de som fixa. Dia 28, 2 dias antes da eleição, último dia para divulgação da propaganda eleitoral gratuita de segundo turno no rádio e na televisão. E no dia 29 de outubro, um dia antes das eleições, último dia para veiculação de propaganda eleitoral mediante alto-falantes ou amplificadores de som e distribuição de material gráfico, caminhada, carreata ou passeata, acompanhados ou não por carro de som. E no dia 30, né, Emerson? É. O início da votação do segundo turno das eleições a partir das 8 horas e sendo encerrada às 17 horas. E os eleitos tomarão posse no dia 1º de janeiro, não é isso, Emerson? E 2023, está tudo bem pertinho. É isso aí, são 8 horas e 18 minutos. E lembrando que toda terça e quinta-feira nós temos o programa Forrozeando com Seu Rebouças, na Rádio Rebouças, a partir das 16 horas, com Juninho Rebouças. Ei, caba feio, isso é aquele Júnior, não? Não, mas eu vou dizer isso não, porque senão eu vou passar no RH, gente. Vai, Emerson. Muito bem. Vamos notícia de saúde. Casos de varíola dos macacos triplicam em um mês no Rio Grande do Norte. Casos de varíola dos macacos triplicaram no Rio Grande do Norte, de acordo com o boletim epidemiológico da Secretaria de Estado de Saúde Pública, a SESAP, divulgado nesta quarta-feira, dia 5. Hoje, o estado marca o registro de 93 infecções, sendo 75 em homens e 18 entre mulheres. No dia 5 de setembro, o número era de 31 casos, sendo 27 entre homens e apenas 4 entre mulheres. Duas delas são crianças de 0 a 11 anos. No cenário nacional, os números ultrapassam 8 mil casos. Até o fechamento desta edição, 2 estados confirmaram óbitos. 1 em Minas Gerais e 2 no Rio de Janeiro. Ainda de acordo com os dados do boletim, a maioria dos casos estão entre cidadãos de 30 a 39 anos, pessoas de 60 a 69 anos de idade são minoria entre os infectados. O documento também especifica que as infecções estão espalhadas em 13 cidades do Rio Grande do Norte. Natal tem maior número de casos, com 58, seguida de Parnamirim com 15, Mossoró, São Gonçalo da Amarante e Extremóz apresentam 3 casos da doença cada. Em todo o estado, são 59 casos suspeitos e 11 prováveis. São 8 horas e 20 minutos. Antes de passar a bola para Rafael, vai entrar, Rafael, para falar de esportes. Rafael, chega já, vou só fazer aqui um comentário, esse comentário é meu. E eu me sinto na obrigação de fazer. Há alguns empresários e alguns políticos no Rio Grande do Norte, no Brasil, que andam se articulando para forçar funcionários a votar no candidato deles, né? Lembrando que isso é crime e se você se sentir coagido ou algo desse tipo, procure o Ministério do Trabalho e faça a denúncia.
Eu acho que competência trabalhista é uma coisa e pressão para apoiar o seu candidato é outra. Isso é crime e passível de prisão também. Então é necessário que haja uma consciência também do cidadão que se sentir ferido, procure seus direitos e meta a boca no trombone, porque democracia não se faz com imposição. Democracia se faz eu respeitando o direito do outro, que ele tem de votar em quem ele quiser, seja A, B ou C, independente de cargo político ou não. O que vale é a competência da pessoa. E a gente vê que ainda há aquela pressão para que os funcionários, os cargos comissionados em algumas cidades do Brasil e no Rio Grande do Norte, se sintam obrigados a votar no candidato A, B ou C. Gente, vamos parar com isso. O Brasil é um país democrático. Se você não conhece o sentido da palavra democracia, então é bom estudar e saber que isso é crime quando você está lá pressionando o funcionário público ou o seu funcionário da sua empresa a votar no candidato que você apoia. Democracia não se faz assim. E a gente quer lembrar o eleitor que para votar é você e a urna. Você pode dizer que vota no Papa, que graças a Deus o nosso Papa é um homem sensato, né? E ninguém vai saber se você votou no Papa, porque é entre você e a urna. Se você quiser dizer em quem você votou, o problema é seu. Eu, por exemplo, não tenho segredo, todo mundo sabe minha posição política. Mas você não é obrigado a votar em candidato nenhum, é você e a urna. Então vamos votar com consciência. E agora que eu já estou chateada com esses negócios que acontecem no nosso país, no nosso estado e aqui na nossa região, vou passar a bola para a gente falar de esporte. Vamos jogar um pouquinho com Rafael Lima, o cara que é bonitinho. Tá bonitinho ele, né? Ele é bonitinho, só não tem tamanho, mas é bonitinho o rapazinho. Rafael Lima. Tá certo, Fran, tá certo. Muito bom dia a todos os nossos web espectadores, muito bom dia a todos os nossos web ouvintes, bom dia minha amiga Fran, meu amigo Emerson, nosso diretor-geral Júnior Rebouças, a você que está acompanhando aí mais uma grande edição do RB News aqui na tela da TV Rebouças, a TV independente, também ligadinho também na rádio Rebouças, a rádio da cultura e da notícia. A gente vai falar que está chegando a hora da grande decisão aí para o ABC, o mais querido do Rio Grande do Norte, é amanhã. Toda a expectativa, o clube preparou aí um grande evento, a gente vai falar também. Falando de mais ABC, a Copa do Brasil Sub-20 teve um grande jogão aí, do ABC e o Fluminense do Piauí. Vamos falar também de Matutão, temos um vencedor aí no Matutão, grande jogo, eu assisti o jogo. Um jogo equilibrado entre Areis e Extremões. E vamos falar da segundona Potiguar, né? O Alecrim assume a liderança depois de ganhar do Laguna lá no Barretão. Vamos falar da decisão da Série C. ABC coloca telão no gramado do Frasqueirão. É isso mesmo. A diretoria do ABC confirmou que vai colocar um telão no gramado do Frasqueirão, para que os torcedores possam acompanhar a final da Série C do Campeonato Brasileiro, que será neste sábado, né? O evento terá início às 13 horas. A decisão contra o Mirassol, lá em São Paulo, começa às 17 horas, no estádio Maião, na cidade de Mirassol, em São Paulo. Além da transmissão da partida no telão, o Alvinegro também anunciou duas atrações musicais, Mesa 12 e o MC Kevinho Pancadão. Sócios adimplentes têm acesso gratuito à frasqueira. Não sócios vão pagar apenas R$10. Os ingressos serão vendidos na entrada do estádio. E um resumo da primeira partida. Após o empate 0-0 em Natal, no último sábado, o ABC joga por uma vitória no tempo regulamentar para conquistar o bicampeonato da Série C. Se houver um novo empate, a decisão será aí nas cobranças das emoções, das penalidades máximas. Boa sorte, ABCzão aí, boa sorte, mais querido, e que tenhamos mais um título aí para o nosso futebol potiguar. Falando e continuando falando de ABC, a garotada do ABC Sub-20 enfrentou aí o Fluminense do Piauí, um jogo que teve 6 gols, isso mesmo. ABC e Fluminense do Piauí empataram por 3-3 em um jogo de ida pelas oitavas de final
da Copa do Brasil Sub-20. Na tarde desta quarta-feira, o time piauense chegou a abrir 2-0. O Alvinegro conseguiu a virada no segundo tempo, mas acabou cedendo um empate no final. E esse jogo aconteceu na Frasqueira. Isso mesmo. O vencedor no tempo regulamentar avança para as quartas de finais. Se houver um novo empate, a decisão será decidida aí também nas cobranças de penalidade. O ABC aí segue buscando também com a sua garotada um grande resultado. Vamos falar de Matutão? Isso mesmo, Arena das Dunas, palco de Copa do Mundo, recebe duas grandes cidades. Uma da região Agreste, outra da região metropolitana, Areias e Extremões, né? Fizeram um grande espetáculo na noite da última quarta-feira na Arena das Dunas. A seleção de Extremões é a campeã da edição 2022 do Super Matutão. Após empate sem gols no tempo regulamentar, a equipe da Grande Natal venceu o Areias por 4-3 nas penalidades. A final foi realizada na noite dessa última quarta-feira na Arena das Dunas, em Natal. O herói dos Extremões foi o goleiro Thaleson, que defendeu a cobrança de Afonso, a quinta e última da equipe de Areias. Neto Vaqueiro, de Areias, também havia desperdiçado uma penalidade, acertando outra versão. Vini, Gaspar, Caio e Luan converteram para a equipe de Extremões. A seleção de Extremões garantiu 3 motos 0 quilômetros como premiação pelo título e ficou com a linda taça José Vasconcelos da Rocha em homenagem ao ex-presidente do América que faleceu neste ano. Areias vai receber uma moto pelo vice-campeonato. Na edição 2022, o Super Matutão reuniu 26 equipes representantes de vários municípios potiguares. O torneio é promovido pela Federação Norte-Grandense de Futebol e tem o objetivo de revelar novos talentos para o futebol do estado. A seleção de Areias chegou à final com 6 vitórias, 1 empate e 1 derrota. Nas quartas de final, despachou a forte equipe de Mossoró e, na sequência, também passou por São Tomé nas semifinais. Já a equipe de Extremões eliminou a última vencedora da edição, São Gonçalo do Amarante, logo na primeira fase. Depois superou as equipes de Macaíba, Santa Cruz e, na semifinal, bateu a seleção de Jandaíra, chegando à grande decisão. E eu quero tecer meu comentário aqui a esse grande campeonato que realmente vem revelando novos craques para o futebol potiguar, o cenário do futebol do Brasil. Parabéns à Federação Norte Rio Grandense, que além também do Matutão, realizou, né, o Sub-20, que esse ano também foi muito bem movimentado, muito bem articulado. O Alecrim se consagrou campeão e agora temos, junto com o Touro, São Gonçalo do Amarante, a equipe de Extremões, também vencendo aí o Super Matutão. E outra coisa também é que houve presença de público, houve uma grande, maciça presença de torcedores, familiares, pessoal das cidades, tanto de Areias como, né, grandes caravanas que compareceram lá na Arena das Dunas e fizeram essa grande festa aí. Vamos falar da Segundona, terminando nossa participação. A terceira rodada da Segundona foi finalizada nessa última quarta-feira no Estádio Barretão. E eu quero frisar aqui que eu tive a alegria de estar lá no Estádio Barretão em nome da Eleven Sports e também da TV FNF. A gente esteve lá no Estádio Barretão narrando justamente esse jogo entre Laguna e o Alecrim. No Estádio Barretão, em Ceará-Mirim, o Alecrim manteve 100% de aproveitamento na segunda divisão do estadual, ao vencer a equipe do Laguna pelo placar de 2-1. Piauí foi o nome aí dos dois gols da equipe do Alecrim. Piauí marcou o primeiro gol em cobrança de penalidade. Na sequência, o goleirão Thiago vacilou ali e soltou a bola nos pés do Piauí, que na pequena área só fez fazer o desvio para o fundo da rede. Mas na sequência, a equipe do Laguna, com o Gui Nicolas, diminuiu aí com o Igor Potiguar. Aliás, o Igor Potiguar diminuiu para a equipe que é a segunda colocada no campeonato. Já no estádio Nazareno, em Goianinha, o Atlético Potengi conquistou a sua primeira vitória na Segundona, ao vencer a equipe de Mossoró pelo placar de 1-0. Quem marcou o gol foi o Evandro, na etapa inicial da partida. O triunfo deixou a equipe do CAP na quarta colocação com 4 pontos, enquanto a equipe de Mossoró é quinta colocada com 4 pontos. E para encerrar a rodada da Segundona Potiguar, no estádio Nogueirão, na quarta-feira às 8 horas, Baraúnas conquistou a sua primeira
Vitória na segundona do estadual ao golear a equipe de Parnamirim pelo placar de 4-0. Os gols do Leão foram marcados. Jefinho marcou duas vezes, Donovan e marcou e teve o gol contra. A equipe do Baraúna se mantém aí na sexta colocação com 3 pontos, enquanto a equipe do Parnamirim segue na lanterna sem pontuar. E a classificação da segundona fica dessa forma para você que está aí junto com a gente. O Alecrim em primeiro colocado com 6 pontos, 100% de aproveitamento. Minha amiga Fran agora vai ficar feliz da vida aí. O Alecrim está lutando para voltar à elite do futebol potiguar. Laguna, a primeira equipe vegana das Américas, do Rio Grande do Norte, lá de Tibau do Sul, Pipa. Está em segundo colocado com 4 pontos, empatado em terceiro com o Visão Celeste, empatado em quarto com o Atlético Potengi, empatado também em quinto com 4 pontos. O Mossoró em sexto colocado, 3 pontos, Baraúnas, e último colocado sem pontuar da equipe de Parnamirim. Os próximos confrontos da segundona, no próximo dia 9, no Barretão, Parnamirim e Atlético Potengi, às 15 horas, na Arena América, às 15 horas, Alecrim e Baraúnas. E às 17 horas, no Nogueirão, Mossoró e Visão Celeste. Esse foi um pouquinho do nosso futebol potiguar, ABC, Matão, Segundona. Tudo que a gente pode trazer para enaltecer e evidenciar e destacar o futebol do nosso estado, a gente vai trazer aqui na nossa coluna de esportes do jornal RB News. Então, com satisfação e alegria, meu nome é Rafael Lima, eu chego com você aqui. Uma excelente sexta-feira. Um excelente final de semana e na segunda-feira, se assim Deus nos permitir, estaremos de volta. Rafael, muito obrigada. Aí, Rafael, tem como você colocar nós três aí junto por ver? Tem? Só dois e Mas, que pena. Eu tô achando tão bonito. Fica, deixa a tua carinha aí. Volta lá. Eu achei tão bonitinho você. Eu vou aproveitar, vou perguntar aos nossos telespectadores. Porque os ouvintes não tem como, né? Já basta a voz. Mas se a imagem de Rafael realmente é necessária, viu? Eu acredito que com a imagem fica mais dinâmico, Rafael. E você é tão bonitinho. Pode não ter tamanho, mas o cara tem uma voz. E de rosto ele é bonito, né? Né, Emerson? Emerson, bota aí nós dois aí. Vai, Emerson. Emerson! Ele tá até emocionado. Pode ver aí que tá emocionado aí. Um elogio, né? Não, mas porque eu acho o Rafael bonitinho, rapaz. Ele é abusadinho, mas ele é bonito, né? Não tem tamanho, tem 1,49 m. É brincadeira. Emerson, eu quero mandar um alô aqui para o nosso amigo Rosinaldo Luna, né? Um abraço, Rosinaldo. Obrigada aí. Ele mandou bom dia a toda a equipe. Obrigada. Bom dia, Rosinaldo. Muito bem, agora são 8 horas e 36 minutos. Vamos notícia. De eletricidade. Você também é bonitinho, viu, Emerson? Encosta, viu? Neo Energia Cosern retira mais de 10 toneladas de equipamentos irregulares aqui no nosso estado. Nos municípios do estado, a empresa Neo Energia Cosern tem realizado a operação Ordenamento, extraindo equipamentos irregulares da rede de posteação da distribuidora. Esses aparelhos dizem respeito a condutores de fios e cabos e caixas de instalação de telecomunicações instaladas sem autorização na rede da distribuidora de energia. Entre janeiro e setembro deste ano, o volume retirado foi de 10,6 toneladas, quantidade recorde e mais que o dobro do registrado ao longo de todo o ano de 2021, que foi de 5,28 toneladas de equipamentos. A operação Ordenamento é desenvolvida por técnicos, engenheiros e analistas da Neo Energia Cosern em todos os 167 municípios do Rio Grande do Norte. Tem o objetivo de prevenir acidentes e garantir o fornecimento de energia sem interrupções a residências, hospitais e empreendimentos comerciais e de lazer. Ela visa também reduzir a poluição visual, evitar o desgaste das estruturas da concessionária e identificar ligações à revelia de cabos de telecomunicação na rede de energia elétrica. Parabéns à Cosern, que muitas vezes a gente olha numa rua e vê um poste cheio de fio, trançado, mal consegue visualizar o poste direito. Então, se é para corrigir, tem que corrigir. São 8 horas e 35 minutos. Rafael, eu não estou conseguindo ver aqui o tempo de programa. Mesmo clicando hoje, eu não estou conseguindo ver.
54 minutos. Vamos com mais alguma informação aqui. E na próxima segunda-feira, dia 10, será iniciada em São José do Pibu as comemorações aos 177 anos de emancipação política. E segundo aqui a Prefeitura, vai haver uma vasta programação preparada para todo o povo de São José. Diversas obras e o aguardo do tomógrafo que deve ser entregue à população, assim como a realização de eventos esportivos, culturais e shows, sem esquecer do tradicional bolo gigante. Em breve a Prefeitura vai divulgar a programação oficial. Emerson? Oi? Vamos falar de política? Viu que eu gosto de falar de política, né? Então vamos recebi. Lá. Hermano Moraes, deputado estadual do Partido Verde, diz, abre aspas, governo federal não tem compromisso com a educação, fecha aspas. O deputado Hermano Moraes, do Partido Verde, presidente da Comissão de Educação da Assembleia Legislativa, criticou o novo contingenciamento publicado pelo governo federal no orçamento do Ministério da Educação. Dessa vez, no percentual de 5,8%, resultando em uma redução na possibilidade de empenhar despesas das universidades brasileiras no montante de 328,5 milhões em pronunciamento na sessão plenária da última quinta-feira, ontem, dia 6, o parlamentar externou a sua preocupação com a medida. Abre aspas. Tem sido recorrente a completa falta de compromisso do governo federal com a educação pública desse país. Foram vários ministros e nenhum com bom desempenho. No Brasil, a educação não tem sido vista e nem tratada com prioridade. Pelo contrário, são cortes recorrentes nos recursos colocados no orçamento. Quando se pretende fazer qualquer contingenciamento, o primeiro alvo é a educação. Lamentavelmente, tem sido assim durante toda a gestão do atual governo federal, fecha aspas, disse Hermano Moraes. Na verdade, esses cortes para a educação, principalmente na região Nordeste, viu, Emerson, se deve ao fracasso do presidente Jair Bolsonaro nas urnas aqui no Nordeste. Porque para o povo nordestino, o povo já tinha escolhido quem seria seu presidente, né? É tanto que em todos os estados do Nordeste, o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva liderou, e se fosse pelo Nordeste, o presidente do Brasil seria Lula. E em retaliação aos eleitores do Nordeste, o presidente Jair Bolsonaro persegue a educação, né? Um presidente fascista, que não valoriza a educação, e se a educação no estado do Rio Grande do Norte não está bem, a culpa também não é só de Fátima, não. Isso se arrasta há anos. Fátima tem a parcela de culpa dela? Tem, sim. Isso aí ninguém vai tirar, não. Mas o governo federal jamais investiu na educação, aliás, investiu tão pouco na educação quanto o atual gestor, o Bolsonaro. Inclusive, vários ministros e escândalos no nosso Ministério da Educação, coisa que a gente não ouvia falar. Tinha esse escândalo em tudo, menos no Ministério da Educação. Então, jogar a culpa da educação ruim, do ensino médio ruim no Rio Grande do Norte só, é inaceitável. Se a educação não está bem, a culpa também é do governo federal, que paga uma mixaria, viu, Emerson? A gente trabalha na Secretaria de Educação aqui em São José, e o valor que vem para a merenda é um valor irrisório, né? Você acha que dá para alimentar uma criança com 51 centavos todos os dias, e é o que se faz de milagre os diretores para poder fornecer merenda para os alunos das escolas públicas do Brasil. E o presidente Bolsonaro só pensa em cortes e cortes e cortes para ferir o povo do Nordeste, né? Chega de tanta perseguição. Esse é o presidente que muita gente quer para o Brasil, o homem que debocha das pessoas morrendo. Emerson, eu não vou nem falar, porque o povo sabe da minha posição política e vai dizer, é porque é uma questão de ser justo. Você que perdeu seu parente aí, você fica, perdeu seu doente, seu parente de Covid, você fica
feliz com alguém debochando, dizendo, ah, é uma gripezinha, e imitando alguém morrendo lá sem fôlego, eu tô sem ar, né? Você fica, Emerson? Não, de jeito nenhum, né, Fran? E Fran fala com autoridade sobre esse assunto, porque Fran é uma educadora, viu? E trabalho na Secretaria de Educação, e diga-se de passagem, sou concursada, viu, Emerson? Isso fere muita gente, porque a gente fala com autoridade porque nós somos concursados. Nós estudamos para isso. Verdade. Então, eu estou na educação há 32 anos e aqui a gente não fala brincadeira, não. Aqui a gente fala daquilo que a gente conhece, não é o de alguém me disse, não. Mas eu vou passar a bola para você. Está com quantos minutos, Rafael? Uma hora. Então, está chegando. Rafael, bota para você aí. Eu vou pedir para você também se despedir, já que você apareceu hoje. Tem imagem sua aí. Faça suas considerações para os nossos ouvintes. Vá, para a gente se contrair aí. Tão lindo ele, né, Emerson? Tá certo. Estou passando para agradecer a você que acompanhou essa uma hora, 60 minutos aí de informação aqui no RB News. Desejando uma excelente sexta-feira, final de semana abençoado, produtivo. E segunda-feira, toda a nossa equipe aqui estará a postos para trazer para você a melhor informação. Então, fique com Deus e até segunda-feira com mais um RB News. Emerson Santos, as suas considerações. Muito bem, agradecer a todos vocês que estiveram, né, online junto conosco, nos acompanhando. Mandar um abraço aqui, Rosinaldo Luna. Ele diz: obrigado, minha querida. E diz: kkkk, resenha vocês, viu? É resenha, ao vivo. Sua festa assim, popular, viu? Então, um bom final de semana a todos. Deus abençoe. E até segunda-feira, a partir das 7:30 da manhã. É isso aí. E se Deus permitir, segunda-feira a gente estará aqui de volta, agora inovando com o Rafael aí, com a câmerazinha assim, ao vivo, né? É uma satisfação. Como é, Rafael? Com satisfação e alegria, eu sou Fran Moura. Até segunda-feira, se Deus assim permitir. Tchau. I'm going to go to the next one.